disse. Eu era perigoso. Me disse que eu era perigoso. Você não acreditou? Para de chorar! Para de chorar! Eu odeio o choro! Para! Para de chorar assim! Assim você faz eu me sentir mal! Não vai sentir nada. Não vai sentir nada. Eu gosto de você. Talvez você vá acordar com um pouquinho de dor. Se sentindo um pouco estranha. Mas você não vai lembrar de nada. Você não vai lembrar de nada. De você. E outra, quem é que precisa de dois rins pra viver? Bom, vamos logo, que eu já tô salivando. Eu tô morrendo de fome e com essa carinha bonitinha. O seu rim deve ser uma delícia. Nana nenê, que a cuca vem pegar. Papai foi pra roça, mamãe pro cafezal. Boa noite.